Brasil se abre, abertura política, a partir de 80, já estávamos em 82, saindo de uma ditadura militar, de dificuldade de comunicação dos seus elementos entre si e o que, que existe lá fora, nas outras cidades, nos outros países, nos outros continentes, a gente começava a entender ou a conhecer o mundo. Eu, enquanto criador do palco, eu achava assim, vai começar a acontecer que os dramaturgos jovens brasileiros vão sair da sala de estar e ousar pensar o mundo. Pensar, olha, achamos que o mundo é assim. Olha que lindo que é, olha que terrível que é. Então, Trate-me, Rio de Janeiro, aquela coisa toda, Brasil, era óbvio para mim que a Farra da Terra seria sobre o nosso planeta. Naquela coisa toda, a gente teve um encontro maravilhoso com o Leonilson, o Zé Leonilson, e o Luiz Zerbini. Estava descendo a Doc Lobo ali no carro do Leonilson, no Fiatzinho branco do Leonilson, e a Patrícia e o Evandro estavam dando filipeta ali na rua, né? Aí eles chegaram na janela, falaram, vocês não querem ir no teatro à noite, não sei o quê e tal. Aí perguntou o que a gente fazia e falaram, a gente somos artistas plásticos, nem éramos na época, mas a gente desenhava e tal. Aí o Evandro falou, pô, vocês não querem ir lá, a gente tem uma parede preta lá que precisa de uma... precisa fazer uns desenhos e tal. Aí a gente foi no teatro de noite e aí o Evandro deu uma caixa de lápis de giz, né, giz branco. Aí a parede era preta, totalmente preta, e a gente ficou desenhando lá. Ficamos desenhando a tarde inteira. E aí o Luiz Zerbini entrou pro Asdrubal e pra minha vida, eu entrei pra vida dele. E ele era de São Paulo. Além do que, sempre São Paulo foi melhor, teve mais grana, tinha mais público. Com certeza, E como até hoje é. Nós começamos a fazer um espetáculo que era sobre o planeta. E queríamos realmente chamar... Nós queríamos que o nosso grupo tivesse uma miscelânea de pessoas. Pessoas amarelas, azuis, vermelhas. Era o nosso sonho. Num certo momento, Regina Casé me liga dizendo, vem cá, por que, que a gente não se reúne e vamos fazer um novo espetáculo em São Paulo? Mais uma vez, a minha ida para São Paulo foi movida por um cara que eu tava afim. E eu acho que tudo isso aconteceu por causa dele. E também a gente, eu acho que foi adorando estar com o Zé e com ele. Perfeito. O Zé fez cenários maravilhosos. Maravilhosos. Figurinos, cartazes. E os assuntos, o encontro com o Leonilson e com o Zerbini foi tão forte que eu acho que foi o que fez a gente ficar em São Paulo. A gente quis ficar em São Paulo para ficar com o Zé e com o Luiz. O resto veio a reboque. Eu preciso de pessoas animadas. E ânimo tem quem conhece, vence o medo. Eu quero gente que cresça pra cima, uma altura suficiente pra pegar os raios. Então, o Asdrubal convocou novos participantes, Karina Cooper, Pedro Santos, José Leonilson, Luiz Zerbini, Helena Brito, que vinha do Coringa Dança, de Graciela Figueroa. Vou falar os sonolentos com relâmpagos, trovões. Eu tava no Coringa dançando, né? Aí você falou, vamos pra São Paulo fazer um espetáculo. Eu falei, mas eu não sei fazer teatro. Não vai dar certo esse troço. Aí você falou, não, mas é um musical. Aí eu falei, musical? É, você vai dançar, vocês vão dançar, você vai fazer as coreografias. Música.
fomos todos para São Paulo, vivemos um ano criando o espetáculo A Farra da Terra. E fomos dar um curso em São Paulo, que o curso era em cima da temática da peça. Vamos criar esse espetáculo com outras pessoas, em vez de ser só a gente. Aí chamamos um monte de gente, fizemos esse curso no Sesc Pompeia, não sei como a gente chegou no Sesc Pompeia. Esse movimento todo partiu de mim, assim, eu que... Eu tava apaixonado pela Regina, né? E provavelmente a Regina deve ter falado do Sesc. E aí deu certo, eles aceitaram, toparam, aí acabou dando tudo certo, por incrível que pareça, né? Porque eram quantos... Eram, sei lá... A gente tinha que levar seis... Era mais fácil eu e o Leonilson irmos para o Rio do que vir todo mundo de lá para cá. Mas também provocou um encontro incrível com a arquitetura da Dona Lina, com a própria Dona Lina, que era viva. E uma coisa que estava começando tão bacana, tinha tudo a ver com a gente, né? E a gente está ali, a gente estava na inauguração, né? É. A gente trabalhou na obra ainda, não estava pronto. É. Eu fui convidado para fazer a produção da Farra da Terra. Lógico, eu aceitei e me mandei para São Paulo junto com a Patrícia Cazé. Inventaram que eu poderia ser produtora. Inventaram que eu podia cuidar desse bando de gente, além do próprio Asdrubal, um grupo todo que acabou colando neles durante o ano todo do Sesc Pompeia. Diferente da economia Grotowski, a moda Grotowski de não ter nada em cena, a Farra da Terra, para ser uma verdadeira farra, teria que ter muita gente em cena, teria que ter muito cenário, teria que ter muito figurino, muito objeto, e deveria ter televisores espalhados. Era como se dissesse, vamos botar a terra dentro do palco-tela, transbordar e cair para a plateia. Tinha poesia na peça, tinha coisas de textos de Baudelaire, tinha a lua falando com a pessoa. Não era uma peça muito terráquea, não. Ela tinha simbolismos e tal. E tinha muitos bichos, né? Porque a Farra da Terra tinha que ter bicho. Tinha uma banda em cena, dois videomakers, Alexandre e Ruth, em cena, o tempo todo. Troca de para cada cena de figurino. Uma música para cada... Era um negócio, um musical da Broadway pro Asdrubal. Vocês iam fazer uma peça musical, a primeira, em São Paulo. Ia estrear, ia ser ensaiada no Sesc, no Sesc Pompeia, que era o foi o primeiro Sesc reformado pela Lina Bobardi, né? Isso. Ela, inclusive, circulava nos ensaios, eu me lembro. Então, Regina, que estava indo para São Paulo, ela me contou que perguntou ao Gil. Gil, em São Paulo, a gente quer fazer um musical, quem eu chamo para... Ele falou, Péricles. Péricles mora lá. Então, foi indicação do Gil, Regina falou comigo, e foi assim que a gente, em São Paulo, se aproximou em torno da Farra da Terra. Acho que um catalisador importantíssimo na chegada da gente na história do Asdrubal, além de, naturalmente, o Circo Voador, da qual éramos integrantes, da banda voadora, né? Para a chegada na história do Asdrubal mesmo, acho que o Marcos Leite é uma figura fundamental. Uhum. Bom, eu cantei no coral da Cultura, que depois virou Cobra Coral, muitos anos. E, através daquele ambiente, eu conheço o Antônio. Meu amor, diga ingênuas que o esforço natural nesse sentido. E aí é isso. O Marcos era esse cara que fazia essas pontes e nos entregou essas missões. Nós, muito garotos, mas cheios de vontade e com a admiração tanto pelo rock and roll dos Stones quanto pela coisa erudita, né? Ele começa a nos indicar para trabalhos. E assim a gente chega legal a vocês. Na primeira conversa que a gente teve, eu acompanhei os ensaios, que eram no Centro de Convivência. E você tinha alguns textos que você tinha pronto e alguns textos que não tinha. Por exemplo, você me deu o caderno tinha, assim, nomes de cenas sem ainda elas existirem. Muitas vezes, eu fiz uma canção só pelo título da sua cena. Por exemplo, uma que foi assim foi Farol da Jamaica. Sim. Tava escrito Farol da Jamaica, em branco. Exatamente. Aí eu pensei assim, Farol da Jamaica? Quem foi o Farol da Jamaica? Bob Marley. Quando eu mostrei para você, você falou assim, porra, que bacana, isso já deu uma ideia de uma cena. Você construiu a cena, que na verdade era o grupo vestido de jamaicano cantando. Isso. Era lindo, eles faziam uma espécie de cortejo, né? É. E...
Essa música é uma das músicas que eu fiz até hoje que eu mais gosto, Farol da Jamaica, porque é uma homenagem, primeiro uma homenagem póstuma, ao mesmo tempo ao maravilhoso Bob Marley, né? Que é bem simples, é uma canção muito simples e faz assim, ó. Cotidiano era assim, de manhã a gente dava um curso com os temas da peça. Assim, as aulas da semana seriam esses temas que têm a ver com a peça. Aí a gente testava no curso e de tarde a gente ensaiava entre nós. Era um período para o curso e um período para o grupo. E aí, no fim de semana, a gente apresentava as cenas que a gente elaborou naquela semana e convidava os artistas paulistas para irem lá e falar sobre aquelas cenas que tinham visto. Era uma coisa, para a gente, muito encantadora, porque a gente cai na estrada, sai de casa e chega num Sesc, puta, num Sesc de uma efervescência, de uma generosidade, com o acolhimento das mais diversas manifestações artísticas, intelectuais, pô... Aquilo foi realmente um encanto. São Paulo estava nos anos 80. Ah. Eu digo isso porque, quando eu cheguei lá, eu estava nos anos 70. Ah. Quando eu cheguei em São Paulo, lá tu já estava nos anos 80. Sim. O Sesc mesmo, estou com a camisa de Berlim aqui, estou lembrando que já era essa ideia da ocupação desses espaços, essa maneira, uma fábrica que vira, isso é uma coisa que já era muito. Mas faria diferença, quando eu voltava para o Rio, eu voltava no tempo. Exatamente. Baudelaire tem uns contos inacreditáveis, e um dos contos é que Deus te dá um dom, uma característica, e você vai desenvolver esse dom. Então, a primeira cena eram três fadas, antes da peça começar, um início de peça, que roupa de fada, tudo. Eu, Hamilton e Regina fazíamos de fada. Mas era linda a cena, porque a gente dava o dom para a pessoa, e a fada começava muito bem a peça, porque as fadas, elas diziam, a peça é assim, mesmo que a parte de realidade, ela vai ser fantasiosa. É o seguinte, vocês estão esperando vocês com as crianças. Nós vamos dar início agora, como já disse, o rapaz estava esperando, a uma grande assembleia onde distribuiremos os dons a todos os recém-nascidos nas últimas 24 horas. Os dons, as faculdades, os bons acasos e as circunstâncias invencíveis estão aqui, dentro desse saco, amontoados aqui ao lado desse tribunal. Os senhores, por favor, façam uma fila. Irmãs, mãos à obra. Tinha uma parede e, além do você, Regina e Fernando, que se vestiam de fada, tinha também o Leonilson e o Zerbini. E eles ficavam pintando umas nuvens nessa parede enquanto tinha a cena. Aquilo eu achei tão lindo, aquilo, assim, deles... Numas escadas, e pintando vestido de fada. Então, o cenário era feito enquanto a cena estava acontecendo. E me lembro da música, Instante Zero. Instante Zero é a música que eu mais gostava, né? Eu achava o Instante Zero totalmente absurdo, cara. A entrada, vocês três de fada... Pô, me lembro do Luiz Fernando, enorme, com aquela roupa, vestido de fada, entrando, assim, os trens rodando. Aquilo eu achei, assim, sensacional, cara. Música.
Acho que a gente ganhou mais uma grana extra para fazer alguma coisa no Centro Cultural São Paulo. Então, a gente pegou o que a gente tinha de cena, levou para o Centro Cultural São Paulo para fazer como se fosse uma coisa ainda maior do que o curso. Qualquer pessoa podia chegar, pagar o ingresso e participar. E era como se fosse um aulão. Tinha um grande aquecimento e depois, em cada teatro do Centro Cultural São Paulo, eram trabalhadas cenas. Depois, no final, tinha uma massagem coletiva. E as pessoas não se conheciam, porque não era nem um curso, né, que você vai lá, se inscreve, enfim. Você pagava o ingresso e entrava. Me lembro que o Zé Celso fez massagem em mim, fiquei nervosíssima. Falei, ai, meu Deus, onde ele vai enfiar essa mão? Eu devo a você o meu retorno ao teatro. Que há, a prática do teatro. Que há? Vou te contar. Você fazia em São Paulo um espetáculo que acho que era... Como é que chamava que você fazia? A Farra da Terra. A Farra da Terra, exatamente. Eu fui ver, mas depois teve uma oficina que eu fui. Teve. Que tinha 600 pessoas no chão, deitadas. Né? Aí você falou assim, não toque nas partes genitais. Aí aconteceu o seguinte... Veio me procurar um pessoal que achava que eu tinha morrido na Escola de Arte Dramática. Era o Pascoal da Conceição, a Luciana Dondke, a Magali, Bife, enfim. E, então, você está vivo? Nossa, a gente quer trabalhar com você. Eu falei, mas vocês podem tocar nos genitais? Podemos, podemos. E vamos fazer mistérios gozosos. Sim. Na EAD. Então, nasceu de novo. O teatro oficina. Então você me levou a isso. Agora que eu descobri, eu só vi agora. Tá certo. Não tinha pensado nisso antes. Agora você foi meu pai, você me preparou. Você me pôs de novo no ar. Para as minhas amigas e para mim, só interessa o que há de melhor. Homens de ossos fortes e pés ligeiros, homens bem dispostos pro que pintar de mais difícil e de mais fácil. Pra mim e pras minhas colegas, só dá tesão o que existe de melhor. E se não nos dão o melhor, nós o tomamos. A melhor comida, o céu mais puro, os pensamentos mais ferozes e os homens mais gostosos. E os homens mais gostosos. Minhas amigas e pra mim, só interessa o que há de melhor. Homens de ossos fortes, de pés ligeiros, homens bem dispostos pro que pintar de mais difícil e de mais fácil.
pra mim e pras minhas colegas, só dá o que existe de melhor. E se não nos dão o melhor, nós o tomamos. A melhor comida, o céu mais puro, os pensamentos mais ferozes e os homens mais gostosos. E os homens mais gostosos. Hamilton Vaz Pereira, Antônio Saraiva, Guilherme, Tomás, Yuri, os Pedros, os três Pedros. Mais calma, olha pra câmera, Dora. Sou ouvindo. Atenção, Silvio Bender. Tá no pó. Gravando. Após o percurso de 5 horas de carro, 3 horas de mula e 2 dias a pé, devido principalmente ao difícil acesso da região e ao cabreirismo de nossa equipe, estamos aqui entre estranhas figuras de pedra, onde tentaremos entrevistar o mais antigo morador desta região, o desconhecido Eremita Montelo. Corta! Foi ótimo, hein, Dora? Muito bom, viu, Dora? Esse repórter que eu fazia, ele ia entrevistar um eremita que se isolou do mundo, que era o Eremita Montelo, que a Regina botava o cabelo dela todo pra frente, que era um cabelão. Pronto, era um eremita. Não tinha cara o eremita. A ideia é que ele ficou na caverna dele e aí foi crescendo os pelos. Cresceram tanto a sobrancelha, cabelo, tudo, que ficou um homem de pelo, né? Eremita Montelo! Não está! Senhor Eremita! Saiu! Eremita Montelo, nós viemos de muito longe para fazer uma entrevista exclusiva com o senhor. Trazemos notícias técnicas, senhor Eremita. Parece que algo muito estranho está acontecendo no mundo. Atenção que ele está saindo. Aí, finalmente, o senhor Eremita Montelo. Esse não sou eu. Ah, não? Quem é esse, então, senhor Eremita? Esse não é um viado, amigo meu. Qualquer coisa para tratar com ele, que esse viado aí é meu empresário. Senhor Eremita Montelo, o senhor não acha que já está bem crescidinho para aprender a tirar um pouco o olhar de si e conseguir todas essas coisas terríveis que acontecem no seu país e no mundo? Corta forte. E ele não queria papo, sabe? Então, o cara que se isolou. E esse cara de uma TV qualquer queria, porque queria entrevistar. O câmera era péssimo, o câmera errava, e a menina assistente, tudo errado ali, tudo errado, mas era bom, assim. Claro, né? Porque comédia você não faz em cima da perfeição. Comédia você trabalha em cima da imperfeição de como as pessoas são mesmo. Que esporro é esse aí? Será que não tem mais um lugar tranquilo nessa porcaria desse planeta para um ser humano ficar sozinho? E tinha uma coisa muito legal que a gente botou filmagem. E era de verdade, que era filmado na hora. Uma equipe de filmagem vai na Capadócia, numa caverna, entrevistar um cara e a gente tinha o equipamento que ia mesmo entrevistar o cara e passava nas televisões a entrevista. Aquilo ali, para mim, mesmo tendo participado de tudo, eu falava, nossa, mas eu tô num espetáculo que tem isso. Eu me lembro que o vídeo que a gente usava era um vídeo que depois era igual aquele de botar em casa, sabe? Um troço assim, uma aparelhagem. Eu ficava pendurado, porque eu tinha acabado de inventar aquilo. A gente ficava em cena com aquele troço. Eu acredito que tenha sido uma revolução na época usar o vídeo em teatro. Era o início da utilização de vídeo como cenário. Eram imagens pré-gravadas, como no começo do espetáculo, que mostrava o mundo dentro daquela cena, levando o espectador a viajar mais ainda, fazer parte da atmosfera. E tinha entradas de cena que a gente multiplicava a cena nos monitores. Que era o close, que no teatro não existe. Sim. Então, o vídeo estava dentro da cena o tempo todo. Sim. Então, as pessoas viam a cara dos atores muito grande. Eu não me lembro isso, se foi um espetáculo que foi pensado já com vídeo, com som, com banda ao vivo, com tudo, ou se ele foi sendo criado dessa maneira. Ah, vamos botar aqui uma banda, vamos... Tinha uma vontade, isso tinha, mas a gente não sabia até onde a gente ia conseguir fazer daquela maneira, né? E a gente foi muito agraciado, eu acho, porque a gente conseguiu fazer com tudo que queria, né? Tínhamos dinheiro para isso? Nem um tostão.
cultivamos amizades. Fomos recebidos nas casas de pessoas que nos abrigavam, amigos que ficavam encantados com a nossa presença ali, porque tínhamos assistido de outros espetáculos, e abriam suas casas. Moro em São Paulo, tenho um apartamento grande, a banda vai e fica se hospedando na minha casa. E os atores, Hamilton, Lena, Regina, Luiz também, sem faz anos da vida, vão lá para o apartamento de Pinheiros, em São Paulo. Era um projeto super ambicioso e, ao mesmo tempo, sem recurso nenhum, né? A não ser, assim, a criatividade, o talento de cada um, né? Eram todos muito talentosos ali, né? Sei lá, uma coragem absurda, uma vontade de fazer, se jogar ali, né? Sem saber o que ia dar, né? Foi muito legal esse encontro com São Paulo. Muita coisa aconteceu muita ali. Coisa. Foi um período muito forte de relação com São Paulo e que acho que acabou de vez com essa coisa carioca do Asdrúbal, né? Puxa, ele foi todo um feito, todo pensado em São Paulo, feito em São Paulo, registrado, tudo lá. Foi ótimo.